Oi, gente, tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Mostrei um pouquinho para vocês, né, de uma orquídea que tá ali no chão. Tá linda. Não conheço a flor ainda, mas quando tiver florida eu vou mostrar para vocês. Eu vou virar aqui de novo e mostrar esse céu lindo que tá aqui hoje. E eu com muita roupa no arame. Hoje o dia tá corrido. A ordenha deu um problema de manhã e o rapaz veio e levou para arrumar. Estamos com o veterinário na fazenda. Eu já fiz almoço, terminei o almoço, eles almoçaram. Tô correndo no café da tarde, aqui a gente fala merenda. Tô correndo com a merenda e tenho que tirar leite. Mas eu já tô finalizando, vou mostrar para vocês e depois eu gravo mais. Tenho que começar a arrumar as malas porque nós vamos... aqui são 4 dias de folga, pessoal. E nós vamos tirar agora 27, 28 e 29. 27 é aniversário do Daniel e dia 30 é o meu. A gente vai estar descansando. E vamos fazer uma pequena viagem. Falo que é viagem porque a Pratinha não tá perto aqui da gente. A gente tá indo pra lá na sexta-feira. E se der, mostro pra vocês, tá bom? Tem que fazer as malas. Então tá um pouco corrido. Felipe tá aqui. Oi, gente. Tô usando isso aqui de touca, pessoal, pra você que é novo aqui, eu gosto muito. É um forrinho que eu tenho, mas ele é só de usar na cabeça. E tem touca também, mas eu não achei ela. As gavetas ainda não arrumei, tá bagunçada. Eu vou virar aqui primeiro pra mostrar o céu. Olha, pessoal, cobertor, tapete no arame. Daniel começou a roçar. Tá ficando muito bom, porém não acabou, né, pessoal? Nós vamos cuidar da nossa casa, dos terreiros, quando a gente tiver de folga ou nas horas vagas, né? Olha como é que tá isso aqui, esse céu hoje. Eu vou lá mostrar pra vocês. Já fiz roupa pra dobrar. Já fiz um cafezinho. Tô aqui, ó, finalizando um pão de queijo. Olha isso, tá lindo. Finalizei um bolo, que ainda não tenho a receita aqui no canal. Mas assim que possível, eu venho mostrar pra vocês, tá? É um bolo, pessoal, de fubá. E olha o interessante. Ficou molhadinho no meio. Vou tá mostrando pra vocês como é que eu fiz, tá? Já, já. Não vai ser hoje, mas vai, se Deus quiser, nos próximos vídeos aí. Aqui, ó, deu uma forma grande. Aqui eu tenho massa de pão de queijo. Vou assar só aquela forma lá. E esse bolo aqui pro nosso café da tarde. Já fiz um cafezinho. Olha isso aqui, como é que tá. O Daniel tá pra lá com ele. Tem mais 2 funcionários, né, que trabalham aqui com a gente. E eles estão lá com o veterinário e eu tô aqui terminando o café da tarde para poder ir para lá. Olha que sol maravilhoso. Pessoal, ó, tá pronto. Olha que café lindo. Vou levá-la para eles agora e vou trabalhar também, né, pessoal? Deixei esses aqui pros meninos, ó. Eles já tá comendo também.
Oi, gente. Bom dia, tudo bem com vocês? Eu amo as manhãs aqui, pessoal. Olha isso. São muitos passarinhos fazendo barulho. Canarinho, as angolas. E tá ficando bom, né, pessoal? Ó, serviço do Daniel, ó, já deu uma melhorada. Aqui deu pra ver, tá escuro ainda. Deu pra ver que tem umas palmas plantadas. As vacas tá vindo lá, ó. Aqui é muito bonito, muito mesmo. Aqui tem essa bananeira, ó. Agora que o Daniel roçou, eu acho que eu trouxe uma muda lá da onde eu morava, da amarela, e eu vou estar plantando ela aqui. Eu tenho uma amiga que tem uma cor-de-rosa, aí ela disse que vai me dar. Eu vou estar plantando aqui também. Lindo, né, pessoal? Ó, meu canarinho abre o bico, olha que isso. Parece que acha bom, né? Não sei se tá achando bom me ver ou se tá sentindo bem. Olha lá. Até virou pra cantar. Ó. Uou. Agora eu vou tá indo tirar leite. Ó, as vacas tá indo ali, ó. É isso, pessoal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. O Daniel não roçou muito bem, quer dizer que a roçadeira não tá boa. Ó, lá vem o canarinho. Dizer que ela tá faltando uma proteção e isso não deixa cortar até embaixo. Tá espirrando muita coisa. Volta tudo nele. Olha isso, gente. Como eu gosto muito de plantas, eu amo observar tudo. Aqui tem essa plantinha aqui, ó, ela forma um tapete e dá uma florzinha branca. Agora tá fechado, ó. Mais tarde eu vou estar mostrando para vocês. Ó, ela vai formando um tapete, ó. E aqui nessa beirada tem muita dela. Até lá no curral, vou indo mostrando para vocês. Isso aqui tudo é dela, ó. Ó. Agora de manhãzinha tá com as florzinhas fechadas. A gente vai focando o telefone em vários lugares e vai mudando. A gente terminei o serviço e eu vou mostrar para vocês
a florzinha que eu mostrei de manhã. Olha isso daqui. Que delicadeza, gente. Ela é pequenininha, ó. Ó. Olha isso. Muito lindinha. Tem muitos botãozinhos para abrir. Olha isso. Que lindeza. Agora eu vou estar indo para dentro. Tô até ajoelhada aqui no chão. O Daniel tá mexendo com o trator. Hoje vai ensilar a roça. Começar a fazer silagem de milho. Se tiver jeito mais tarde, eu mostro um pouquinho para vocês, tá? Aqui hoje deu que ia dar um belo sol. Tampou tudo. Agora tem um solzinho ali, assim. Ó. O Felipe já colocou roupa no arame para mim. Hoje também vou fazer as malas, porque nós vamos para Araxá à noite. Nossa última tirada de leite, hoje à tarde, antes da nossa folga. Olha isso aqui, gente. Tem uma abelha aqui, ó. As vacas tá aqui debaixo da árvore.